Tentando ser falso. Aí só o pé liga. Tem 90. Tudo aí a mesma droga ou cada um tipo? Aqui é haxixe. Pera aí. Crack de cocaína. Qual é crack?
Pronto, você já deu pra dar. Amarela é. Amarela é. Amarela é cocaína, viu? Eu tenho que compartilhar tudo isso, porra. Lá que é rachixa, lá que é rachixa, viu? Maconha. Aí é maconha. Isso aqui que é Xuxa? Ivan, é. Aí é Xuxa. Ronda Geral.